galera? Aproveitando aqui, preço bacana para você conferir com a gente aqui no Shopping Market Paulista. Eu sou convidado aí para economizar com a gente, conhecer nossas lojas. Todas as lojas, o melhor preço aí para você ficar chegando, né? Para o preço tá bom. Você que está botando aqui na bateria, vem aqui na bateria. Lá vem você. Cara, Maurílio. Não é o Maurílio, parece o outro lá. Tem seu Forte, tem seu Maurício, tem seu Rogerinho. O Daniel Fulano. Se você olhar de perto, é a cara dele. Ah, o... Só o cabelo que tá... É. E aí? Tudo bem, Rogerinho? Tudo bem, Rogerinho? É o pai do... É o pai do Michael. É que é o diminutivo do nome dele, né? Pedrinho? Pedro? Não. Seu guarda-rainha, você pode aproveitar o seu shopping completo, né? Acessórios, aparelhos eletrônicos e muito mais para você conferir com a gente aqui no Shopping Market Paulista, né, galera? Vamos lá, tem lixo massagens também, que é uma promoção aqui no subsolo, né? Lixo massagens, R$1 por minuto. A pasta da Maria, dois especiais pastéis, só três cervejas da pasta da Maria, tem que ter cerveja artesanal também, cervejas artesanais.
Thank you.